Olá, família Luminiana, como é que vocês estão? Tudo bem? Hoje eu estou trazendo aqui uma proposta de vídeo que seja assim completamente relaxante para vocês. É uma ideia assim, uma espécie de uma terapia, sei lá, que eu estou buscando trazer nesse vídeo através de sons da água, movimentos bem calmos, tranquilos. Para que vocês possam relaxar, se desligar e ficar bem, bem assim, tranquilos, ter soninho, tá? Então eu espero que vocês gostem e que seja uma experiência bem relaxante para vocês. Gratidão. Posso começar?